Já pensou se você pudesse pesar o seu gado só de olhar para ele? É isso que a gente faz. Que ele faz é para o gado ganhar peso mais rápido. Muitas vezes investem em valores vultuosos, valores altos em nutrição, só que só vai saber na saída do animal ou na próxima pesagem daí a 120 dias se está sendo eficaz ou não. Isso é um problema. Você tem que saber, você tem que pesar com frequência, de forma simples. Você tem que tirar o gado do pasto, trazer até no curral. Só esse trajeto você já demora bastante tempo para fazer, então gastaria praticamente um meio dia, dependendo do lugar que você tiver. Lá no pasto não, já estava lá, você só encaminha para a remanga, posiciona a câmera e pesa. E demorou 15 minutos, né? Foi isso, 15 minutos, mais de 300 animais. Só até o animal reconhecer onde é que ele tem que passar e tal, porque tem uma estrutura ali, né? Mas se você for com paciência, foi coisa rápida, rapidão, tava pesado. Existem estudos, inclusive um do Brasil, do professor Moacir Corsi, da Esalq, indicando que as fazendas que pesavam duas vezes por ano tinham um GMD médio de 389 gramas, sendo que as fazendas que pesavam até seis vezes tinham 700, quase o dobro, 720 gramas de GMD. Ou seja, você acompanhar o seu principal número, o seu principal indicador com frequência, te permite tomar decisões, antecipação de manejo, que fez, nesse caso, ganhar quase o dobro de peso. E é isso, cada vez que nos contacta, a gente vai implantar numa fazenda, a gente fica muito feliz. É um trabalho muito árduo. Assim como o pecuarista trabalha arduamente, esses 8 anos de desenvolvimento, cada vez que a gente pode aplicar no campo e ajudá-lo a ter melhores resultados, é uma satisfação imensa. E afinal, todo mundo sabe, né? É o olho do dono que engorda o gado.